Olá, amigos e amigas do Café com Espiritismo. Eu sou o Menino e é com muita alegria que nós iniciamos mais um episódio. No episódio de hoje, falaremos um pouquinho sobre a mensagem de número 6, Aceita a Correção, do nosso querido Emmanuel, que foi psicografada por Francisco Cândido Xavier. E é uma mensagem em que o benfeitor do Chico nos traz uma reflexão sobre esses momentos desafiadores que às vezes presenciamos diante da vida e que os nossos espíritos nem sempre conseguem acolhê-los da melhor forma possível. Então, num tom de carinho e de amor, Emmanuel irá nos escrever essa mensagem com o desejo de abraçar os nossos espíritos para que nas nossas provas, no enfrentamento das nossas expiações, nós consigamos não só passar pelas circunstâncias, vencer os momentos, mas igualmente compreender a vontade divina que nos rege os passos, sustentando-nos a alma diante dos caminhos, às vezes difíceis, e que não nos abandona, inegavelmente, em nenhum momento se mostra presente nessas horas complicadas, porque possui aos nossos corações objetivos muito mais vastos do que poderíamos compreender. A correção, ela vem quando a gente pensemos num texto que a gente está escrevendo. E aí a gente está lá colocando as nossas ideias e aí a gente vem para revisar. E às vezes vai percebendo algumas incoerências, algumas falhazinhas de coesão, algumas palavrinhas que precisam estar mais adequadas. Então a gente vem corrigindo, né, para tornar esse texto cada vez mais legível, mais de uma compreensão mais nítida. O objetivo da correção é aperfeiçoar aquilo que foi feito com vistas não a desestruturar aquilo que já havia sido estabelecido, mas depurar, deixar cada vez mais compreensivo o conteúdo que está ali, que é grandiosíssimo. Pensemos, transpondo a metáfora igualmente nas nossas vidas, diante da caminhada que os nossos corações são convidados a traçar. Nós, efetivamente, somos convocados muitas vezes pelas experiências a depurarmos-nos, a aperfeiçoar em detalhes, não porque a vida deseja desorganizar-nos ou desestruturar-nos. A correção não é essencialmente do que somos, mas de algumas partes, de algumas arestas que precisam ser aparadas, de alguns pontos que precisam ser corrigidos. Deus, ele não deseja destruir-nos o ser, mas muitas vezes trabalhar determinados aspectos do nosso coração que se mostram necessitados de alguma correção. E é nesse particular que a gente começa a compreender. Quando a gente está fazendo um trabalho, prestando um serviço e não está ficando muito bom, a gente vai lá e corrige, tenta encontrar o melhor caminho. E o que a gente fizer, as mudanças que a gente propor, vão ser pensando nesse projeto mais excelente. Ou seja, a correção é um movimento transitório, porque ela tende a nos tirar de uma situação A para nos levar para uma situação C. Mas muitas vezes na participação dessas experiências que às vezes são mais desafiadoras e que, portanto, pedem do nosso espírito maior preparação. O espírito, ele é indestrutível, portanto, as situações que passam, as dificuldades que vivenciam, nenhuma delas serão capazes de aniquilar-nos, porque nós somos maiores que as nossas dores, maiores que os problemas, porque eles terminam, as dores se encerram, mas nós permanecemos vivos para além do corpo, para além das encarnações,
temos como mãe a imortalidade que nos abraça diante da eternidade, falando-nos da força que temos, mas que muitas vezes não conhecemos dentro de nós. Somente o amor é capaz de ser presente do nosso início até a eternidade, ao infinito que se descortina aos nossos olhares. A dor é momentânea. Somente o amor é tão grande quanto a vida, porque ele é capaz de permanecer. E Deus, que transpõe as barreiras das dificuldades para encontrar-nos o coração, ainda tão imperfeito, faz o possível para auxiliar-nos e conduzir para essa experiência imortal, mas que pede aperfeiçoamento, que pede correção, e termos disposição de aprender, humildade para compreender que a gente precisa melhorar é necessário. A aceitação, ela não surge de um instante para outro. É uma digestão que a gente vai fazendo aos pouquinhos das situações que a gente passa, com vistas a aprendizados mais profundos. No dizer de Jesus para Paulo: não recalcitres contra o aguilhão. É necessário de nossa parte aceitarmos a condução divina, o jugo leve, o fardo suave do Mestre, não por imposição, não por efeito de exigência, mas por compreendermos que nessas lições abençoadas, nessa condução divina, somos encaminhados a desfrutarmos do fruto pacífico de justiça. Somos encaminhados à construção da felicidade inquebrantável que nada nos tirará, mas que para tanto pede de nós esse trabalho, esse processo, como um vaso em construção até ao seu término, há todo um processo aonde a vida vai nos trabalhando, nos moldando, e ter humildade para aprender é necessário, porque nos permitirá aceitar as lições que chegam e otimizarmos os nossos processos, porque é a gente que vai determinando o tempo das coisas. Deus não nos impõe sofrimentos ou dificuldades, apenas conduz-nos ao rumo da felicidade. Procuremos refletir. Foi uma alegria estarmos juntos aqui. Que o Papai do Céu nos abençoe e continue nos dando forças. Até a próxima!